era a pior morte que um homem poderia morrer, era na cruz. E o Filho de Deus, Jesus, veio e morreu, se deu, se entregou totalmente, derramou todo o seu sangue por nós, para nos ressuscitar, para nos libertar, para nos fazer pessoas novas. Este mesmo homem estava naquele barco. E você já sabe dessa história. Para aqueles homens, para aqueles discípulos, não bastava eles verem aquela tempestade acalmar, meu irmão. Não bastava eles verem aquele vento acalmar. Eles queriam ir além. Eles perguntaram um para os outros: quem é este homem? Quem é este? O que eu quero te levar nessa manhã, e nesse dia de adoração aqui na Canção Nova, toda quinta-feira na Canção Nova é um dia especial para nós, aonde Jesus Eucarístico, que daqui a pouco vai chegar, se torna o centro